Depois do sucesso do primeiro ano, o Arraiá do Botafogo está de volta para fazer a festa da nação botafoguense no Estádio Santa Cruz. Botafogo! No dia 18 de julho, às 7 horas da noite, você vai curtir uma grande comemoração, com direito a comidas típicas, bebidas típicas, bingo, sorteio de prêmios e muitas outras atrações. A entrada será gratuita. Compareça e traga os amigos e a família para o segundo Arraiá do Botafogo. Apoio Mega Sistema de Comunicação.